Meus amigos, todo mundo sabe que segurança é um assunto primordial e quanto mais a gente conseguir dividir essas informações com nossos amigos do trecho, isso é muito melhor para o nosso dia a dia. Então hoje eu vou indicar duas coisinhas para você não ter nenhum tipo de dor de cabeça e nenhum problema quando você for negociar um frete diretamente no aplicativo da Fretbraz. A primeira coisa é que a Fretbraz tem investido pesado no assunto tecnologia e eles desenvolveram um robô que vai cuidar de todos esses fretes. Aí vocês me perguntam, mas como que um robô vai cuidar de todos os fretes que são anunciados diariamente no aplicativo da Fretbraz? É que é o seguinte, eles criaram um sistema de segurança, de validação, em que todo mundo que vai postar qualquer tipo de frete lá no aplicativo tem que passar por essa verificação para poder ser realmente ativo no aplicativo. E esse robô cuida de filtrar todas essas informações e se ele detectar algo de estranho, ele vai passar para um setor que ele é especializado para ter certeza que essa carga é realmente de verdade. A outra coisa muito importante é que agora você pode ter a opção de escolher se você quer deixar o seu número e os seus dados publicamente para todo mundo que anuncia no Fretbraz. Você pode clicar na opção de não querer receber ligações, então fica ao seu critério se você recebe ou não. Isso pode te trazer muito mais segurança para você poder fechar aquele frete. Mas lembrando, hein, se você optar por não deixar o seu número publicamente para quem anuncia as cargas no Fretbraz, aí você que vai ter que entrar em contato com a pessoa para poder pegar as informações tudo certinho. E não se esqueça, rapaziada, se você vê alguma coisa de errado diretamente dentro do aplicativo da Fretbraz, se você tem alguma desconfiança em algum anúncio de frete, alguma carga que você acha que tem algo de errado, não esqueça de mandar diretamente um WhatsApp para Fretbraz no 11 4200 3010. Vai ter uma equipe especializada para poder atender esse caso, porque vocês sabem, segurança para o transporte é o primordial e a Fretbraz está empenhada para poder combater todo tipo de fraude e para poder melhorar o dia a dia dos amigos no trecho. Eu uso o Fretbraz tanto para as minhas cargas quanto para ajudar meu pai nos fretes, que vocês já estão ligados. E é isso aí, Fretbraz, muita carga, muita segurança no seu dia a dia. Bora que bora. E mano, segue a dica do Bruno Garcia, ó, até rimou. Tamo junto, rapaziada. É, rapaziada, vamos aí, acelerando o carro, chacoalhando a coca. Acabei de passar a vacaria. Eu nem gravei muito ali a Serrinha Gaúcha ali, porque nossa senhora, muita chuva, rapaziada. Chuva que Deus manda, chuva. Então, começando mais um vídeo aqui no canal do Bruno Garcia. Vamos que vamos, já vai deixando o seu like, se inscreve no canal, deixa o seu comentário e bora, vem de carona no canal mais insano do YouTube, meu querido. Estamos aqui carregados de maçã, acabamos de sair de Caxias do Sul em busca do Ceasa do Londrina, aí vai sendo o procedimento. Estamos com a gurizada do comboio aí, um rapazinho que tá ali na frente, parceiro nosso aí do canal. Tá vindo o Cleitinho também ali do GMG, se eu não me engano, mais pra trás. E vamos indo aí, 116 ao palco, desfilandinho, botando os carros na avenida, né? Agora já são 4h06, instalei o radinho pra quem não viu os outros vídeos aí. Tô com o PX aqui também, vamos que vamos. Chacoalhando a coca, chacoalhando a coca. Vai, pé de breque, você não vai, eu vou, pé de breque. Você não vai, eu vou, pé de breque. Aí, não dá mais. Segura a farra dos brabos, chama! Ah, rapaziada, não dá pra perder o embalo não, hein? E outra, vai estar carregado aí para as 2 horas lá no Ceasa, 2h30, 3 horas, então teve que acelerar, né? Até umas 4 dá pra chegar, mas vamos tentar agilizar o lado do Matheus aí, que tá aí todas as carradas que nós tivemos do box do Martins e joga pra nós, né? Ele sabe que nós é o cara, né? Então vamos que vamos. Macho! Chuva, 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 o caminhão tava limpinho, já tá tudo sujo. Estamos chegando aqui no posto fiscal já de vacaria aqui, pode chegar na divisa, né? Daqui para ali, estamos ali no posto fiscal. Vamos aí, botando o NH para chupar gasolina. Rapaziada, quero agradecer a todo mundo aí que está seguindo a página da BG Custom. Vou pedir pro editor deixar na telinha aí também. BG Custom, você que não seguiu, vai lá e fortalece. Página da TR Garcia, vai lá e segue também. E a página da loja Bruno Garcia. Editor, vamos colocar nos vídeos aí, pra deixar pra galera dar uma fortalecida aí, pra ajudar nós. É isso aí. Ah, o 113, o rapaz já mandou o sinal. Aí ele ficou de reservar o resto lá pra vir buscar. Então, aparentemente tá reservado, né? O cara já mandou um sinal. Agora é só esperar aí pra né, poder acertar as papeladas tudo e ele mandar o restante pra já agilizar.
Beleza? Mas se ele tiver disponível para venda, eu aviso vocês novamente. Agora faltam 770 km até Londrina. Coloquei o GPS aqui só para avisar os buracos, as coisas. Como faz tempo que eu não passo aqui, faz alguns meses já. Por nada tem um carro, tem um acidente, alguma coisa assim, ele vai reportando para nós, né, rapaziada? Vamos aí. O pé de breque não sai da minha frente. O pé de breque não sai da minha frente. Então tá beleza. Bora. Vambora que vai dar boa. Marcha na boneca. Aí, aquela paradinha rapidinha no posto fiscal para carimbar as notas. Dá só um. Uma conferida na cinta, que é primordial, né, rapaziada? Ó. Manter a cinta sempre bem apertada é de suma importância. Aí, por enquanto tá filé, não vai soltar. Aí. Couro. Vamos correr. Mas não sabe aí, pesada. Vamos andar, né? Vamos correr, rapaziada. Correr que a chuva não para. Aí, ó, tamo junto com o rapazão ali, ó. Gente fina aí. Tá carregando pro BH, parece. Tá indo lá pro Ituporanga, lá onde eu carrego a cebola lá. Ui, que frio. Você tá doido, Pandorinha? Vamos botar pra chacoalhar a coca. Gurizada massa, hein? Olha pra tirar foto comigo aí. Satisfação, hein? Eu sempre falo, todo mundo que vem tirar foto comigo aí, você tá doido. Sem palavras. Tamo junto. Aí, ó. Uma buraqueira feia aqui, né? Buraqueira. Ó o gurizão aí, ó. Vai com Deus. Valeu, valeu. Falou, meu irmão. Abração, tá, mano? Vamos que vamos aí. Se Deus quiser aí, vai dar boa. É os guris da caixaria, não tem o que fazer, né? Bora, rapaziada. Graças a Deus aí. Então, se você me ver na estrada, buzina, vem tirar fotos, dá sinal de luz, mano. Não se apega não, pesada. Eu sou gente igual todo mundo. É nóis, pode vir, troca ideia, tira foto. Mano, selfie, pá, mano, é nóis, tá ligado que é nóis, não tem rosco. Não tem. É os guri, né? Vixe, olha que buraqueira. Meu Deus, cara. Pronto, céu, eu tô ruim. Ó a menina ali. Rapaz! Olha isso! Rapaz, ele tava pro lado de lá, ficou ruim demais. Nossa, rapaziada, olha isso aqui! Meu Deus, cara! Ô, estado! Devagar aí! Dá um jeito nessa divisa aqui, pelo amor de Deus! Nossa senhora! Você tá doido, entorta tudo, moço? Rapaziada, o seu troço entortou, ó, rapaz, já segurou ali, ó. É os inscritos do canal! Fortalecendo nós aí nas viajadas mirabolantes! Ui, errei a marcha! Ui! Ei, botei quarto! Eu achei que tava de terceiro, tava de primeira, você tá doido! Aqui tem pressão, bebê! Aqui tem pressão! Vambora! Vamos que vamos! Daqui pra ali o Londrina vai ficar pequeno! Você tá doido! Ô Tubarão, não copiei o teu QRA aquela hora, como é que era? Pegar falou comigo? Pose, pose! Como é que é o teu QRA mesmo? Ah, Gilvran, Gilvran! Positivo do Gilvran, é nóis! Vamos que vamos aí, né? 116, chacoalha na coca! Ok, bora. Que vamos aí, pesada. Gilvan lá do BH. Eu acho que ele é lá do BH, porque ele falou que tá indo pra lá, né? Deve ser de lá. Menino bom, rapaz, vambora. Tá doido. Mas aí, descendo a serrinha da divisa. Vamos atravessar a divisa aí do Rio Grande do Sul com Santa Catarina, meus amigos. Paisagem bonita aqui, hein? Pensa na paisagem legal. Ó, tô descendo só no freio motor. Tô de quinta reduzida. Ó, o caminhão tá segurando sozinho, não tô nem pisando no freio, ó. O pé tá recolhido. Tal do Volvo não tem freio motor igual, né? Coitado do rapaz, ó. Dando um jeito ali. Se fosse do meu lado, eu ia parar pra ajudar. Eu sempre paro, rapaziada. Quando dá assim, eu paro. Agora, quando é do lado dos contras, assim, já tô descendo embalado, aí fica difícil parar, né? Pra prestar um socorro.
Mas vira e mexe, ainda mais lá na minha região lá. Daí às vezes pode ser um conhecido, coisa, né? Se der, eu paro sim. Às vezes, quantas vezes eu já fiquei na mão aí e ninguém parou. Então eu faço diferente. Se der, eu paro. Não adianta. Só se eu passar muito correndo e não der tempo e coisa, daí é uma coisa. Mas se eu ver que dá pra parar assim, eu paro sim. Não tem errada não. Fechou, meus amiguinhos? Vamos descendo aqui, ó, de boinha. Desfilandinho, chuvarada. Eu adoro andar na 116, rapaziada, não é por nada não. Eu gosto muito da 101 também. Mas eu amo andar na 116. Eu adoro essas curvas aqui, ó. A 101 é massa, tá? É muita reta, cansa, também enjoa. Aqui não, filho. Aqui é curva e sobe, desce, curva e vai, volta e vem. Bota pra andar. Decidão que não acaba mais também. Cidade do outro. Nós desce aqui, depois nós sobe o outro lado, aí vai descer lá o Espigão de novo. Lá na Serra do Espigão. Onde eu fiz um vídeo lá com a minha azul fumaceando as rodas. Cidade do outro. Vambora, vamos que vamos aí. Aqui eu já passo há muitos anos, rapaziada. Primeira vez que eu passei aqui foi na época da GL Eventos. Quem é mais antigo do canal aí lembra, na época do Costelejo, vira e mexe, não passava aqui. Tempo bom, hein? Ô, saudade. Vamos indo aí. Ah, deixa eu gravar até ali embaixo que eu quero mostrar pra vocês a ponte da divisa, como é que é bonito. Tem um radarzinho de 40. Aí, ó. O ouvido da gente fica bugado aqui, velho. Parece que o ouvido dá uma travada. É horrível. Ó, live 67 km. Botando pra correr. Olha a divisa aí, ó. Agora é Santa Catarina. Lado dos Catarinas. Positivo, positivo. Voltando pra subir aqui, pose. Vamos indo aí, rapaziada. Começar a subir aqui agora. Aí, ó, acabei de encontrar dois meninos aí que compraram a carreta estrada aí, ó. Igual a minha aí, ó. Os meninos aí passaram buzinando ali e tal. Deve ser seguidor meu, daí viu a carreta lá e comprou. Aí, Alex. Estrada tá dominando, hein, filho. Quero minha quarto eixo, fala comigo. Você tá doido. Ai, ai, ai. Vai dar boa, você tá doido. Se Deus quiser. Eu ia passar agora, mas já não deu. Tava vindo um ali, não deu. Vamos ver se não embala agora pra subir aqui, né? É massa, carretando estrada é top. Eu tenho a do pai lá, você tá doido, só alegria. Chama que chama, fio. Ih, rapaz, parou o transporte agora. Não dá, não dá. Rapaz, a gente bora o sinal, ia. Vamos fazer marcha. Você tá doido, motorista? Vai dar boa, daqui a pouco nós entra podando pra chegar no Lages. 116. Acabamos de subir o morro aqui da divisa. Agora não deu. Rapazinho deve estar pesado também, hein? Tá doido. Deve estar um pouquinho pesadinho. É de menina. Será que é uma menina que tá dirigindo? Olha que massa, cara. É, quanto mais o tempo passa, mais as mulheres estão tomando conta da profissão, né? Isso é muito massa. Mostrar que não tem essa de só homem, não, né? Tá bem misturado já o negócio. Chique show aí, ó. Um abraço aí pras mulheres caminhoneiras desse lindo e belo Brasil. Show de bola demais. Vamos que vamos, rapaziada. Daqui a pouco nós passa aí, vamos acelerar. Tá mina aqui, ouvindo um cachorro no brega, mas pena que eu não posso colocar no vídeo. Já passei Lages, estamos indo aqui de boa, numa boa. Muita chuva, chuvarada, coisa louca, rapaziada. Chegando aqui em Ponte Alta. Se Deus quiser vai dar boa aí, logo mais estamos ali. Olha os inscritos, olha os inscritos, olha os inscritos, olha os meninos. Vou ver se vai chamar no rádio. Vê se vai chamar eu. Ah lá, fala comigo, meu jovem, bora que bora. Olha os inscritos ali, ó.
Molecada saiu na chuva. Positivo, meu jovem. Vamos que vamos aqui, tá bom? Em busca do Cerrado do Londrina aí, tá? Satisfação de falar com a amiga aí. Seladinho, tudo libertado aí, positivo. Só muita chuva. Positivo, meu jovem. Satisfação aí, tá bom? Vou chegar no Guilherme e vou retorno. Tudo que mais de mão de belo. Tchau. É isso aí, piazada. E os flogueiros estão debaixo de chuva, hein? O molecada tá animado aqui na Ponte Alta. Você tá doido. E vamos dar ali aí. Daqui a pouco subiu 3 vindo 470 ali em cima e pau. Sentido Mafra. Couro. Couro e pancada. Botando os carros na avenida pra desfilar, eu Dias. Você tá doido, motorista. É nóis. Vamos que vamos. Acabei de encontrar uns parceiros meus, Baço Frutas. Passou uns par aí. Galera do GBN aí, galera do Gangue. Então que vamos aí, pesada. Vai dar boa, se Deus quiser. Ai, tô cansadinho, hein. Só almocei o bandecão lá, de qualquer jeito. Tô com fome. 5h48. Marcha na boneca. Tamo aí, descendo a Serra do Espigão. Já, graças a Deus, muita neblina. Muita neblina. A chuva até agora não deu trela. Mas vamos aí, fé em Deus sempre, Deus na frente. Ele vai protegendo por lá e nós vai executando por aqui, né, meus amiguinhos? Tá boa, descendo a serra aqui com todo cuidado, toda cautela aí. Moto tem que ser feito, né? Como eu tô leve, então tá dando pra deixar descer um pouco mais aí. Olha o NH aí vindo aí, ó. Vermelhão nos contra, bonito, hein? Agora o cara segurou tudo que tinha. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Não pode fumaciar, hein. Que eu desci com o 4-3. O 4-3 deu uma fumaciadinha, rapaziada. Porque as lonas daquele caminhão é tudo nova, tá ligado? Os freios daquele caminhão é tudo novinho. Então é normal dar uma fumaciada, né. Foi a primeira viagem, uma das primeiras viagens, é normal. Tá bom, piazada. Vamos aí. Depois tem que regular meus freios, velho. Próxima viagem. Posso esquecer. Não regulo faz uns dias já. Ainda bem que eu tô levinho também, não tem problema não, mas depois tem que regular. Vamos aí. Deixando o carro descer, né? Só no freio motor. Tô gravando mais pra vocês aí. Daqui a pouco estamos na divisa de novo. Divisa aí com o Paraná, né? Tá mandando, filho. Aí pensando que é brincadeira. Chama. Passando aqui a balança do Campo Tenente. Quem lembra aquela vez, ó, que bem aqui quase o cara bateu de frente comigo? Bem aqui, ó. Graças a Deus, Deus me livrou de uma aí, ó. Tô bem aqui, ó. Nossa, toda vez que eu passo aqui eu lembro daquela, rapaziada. Quem lembra aquele vídeo? Foi logo quando eu comprei o NH prata. Ele tava prata ainda, né? Esse caminhão aqui. Que susto que eu passei, rapaziada. Tá maluco. Deus sabe de todas as coisas. Vou segurar aqui agora que estamos quebra-mola ali na frente. Chegamos no Campo Tenente. Aqui na 116, né? Agora vamos entrar sentido norte do Paraná aí, graças a Deus. Atravessando a divisa aí de Santa Catarina com o Paraná. Deu boa. Tem um quebra-mola aqui que ninguém vê, velho. Quando vê já tá em cima dele. Já teve um acidente feio aqui também, me mandaram pra mim as fotos. Um pulou de lá pra cá, o outro pulou daqui pra lá e um atravessou na frente do outro, mas deu uma pancada aqui, rapaziada do céu. Um acidente feio aqui também. Aí, é o postinho que nós sempre para aí. Lindo e belo Campo Tenente. Encostar ali para dar mais um confere na cinta. E daí agora eu paro só lá em Londrina. Se Deus quiser. Fechou, meu queridão do Chiara. É nóis, viu, meu parceiro? Papai do seu abençoe, amigo, tá? Vou chegar no Curitiba aí. Qualquer dia vamos renovando o rei do calendário, tá? Tudo de bom. Gente boa, rapaz. Ó. Vem comigo ali, ó.
parceiro, hein? Nós vamos aqui. Sentido norte do Paraná, cidade do norte, Chocóia na Coca. Só vou conferir a cinta ali e couro de novo. Aí, rapaziada, aquela pausinha aqui no Campo Tenente. Deixa eu tampar a câmera aqui, senão vai molhar tudo. Já conferi a cinta, olhei os pneus. NHzão tá vindo representando aí, ó. Top demais. Vamos que vamos, daqui a pouco tamo ali. Daqui pra ali o Londrina vai ficar pequeno pra nós aí. Aí, ó. Show. Tudo apertadinho, catraca em dia, tudo certinho, as cordas, filé, pneuzada, tudo em ordem. Vamos correr porque vai estar longe ainda, hein, rapaziada. Ai, deixa eu tirar mais uma foto ali só pra usar na capa do vídeo. Que frio que tá, velho. Já tomei chuva, já peguei gripe, tô lascado. Aí, rapaziada, vamos passando aqui a pontezinha do Campo Tenente. Rapaziada, vou falar pra vocês, eu nunca sofri tanto numa viagem com chuva igual essa aqui, velho. Mas chuva de cabo a rabo. Eu saí de Araranguá chovendo, fui em Caxias chovendo. Meu, saí de Caxias, atravessei Santa Catarina inteira chovendo. Agora entrei no Paraná, tá chovendo. Mano, que chuva, velho. Meu Deus. Tá certo que isso é ótimo também, né? Mas olha o perigo, né, rapaziada? Eu sei que a chuva ajuda, né? A natureza ajuda a gente. Nós precisamos da chuva e tal. Mas, rapaz do céu, é só um comentário. É água pra caramba, você tá doido? Vamos aqui. Correndo pro Ceasa ali. Vai dar boa, tá, rapaziada? Vou gravando mais pra vocês ali. Fiz um videozinho chegando lá no Ceasa. Vou me concentrar aqui porque agora o horário tá bem em cima mesmo. Vamos ver se vai dar boa. Se Deus quiser aí, vamos chegar lá a tempo, né? É isso aí, vai deixando seu like, seu comentário. Vou ficando por aqui, vou trabalhando mais um pouco. E é isso aí, tô indo nessa. Um beijo, um abraço, até o próximo vídeo, valeu. Nós tamo junto e fui. Tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay.